Graça e paz, irmãos. Eu me chamo Carolina Fernandes e iremos realizar a leitura de um salmo. Lembrando que a nossa meta é levar a palavra do Senhor ao maior número de pessoas possíveis. Você também poderá deixar o seu pedido de oração, que iremos orar por você. Salmo 125. Os que confiam no Senhor serão como o monte de Sião, que não se abala, mas permanece para sempre. Assim como estes são os montes à roda de Jerusalém, assim o Senhor está em volta do seu povo, desde agora e para sempre. Porque o cetro da impiedade não permanecerá sobre a sorte dos justos, para que os justos não estenda as suas mãos para a iniquidade. Faze bem, ó Senhor, aos bons e aos que são retos de coração. Quanto àqueles que se desviam para os caminhos tortuosos, levai-los, Senhor, com que praticam a maldade. Paz haverá sobre Israel. Os que confiam no Senhor serão como o monte de Sião, que não se abala, mas permanece para sempre. Assim como estes são os montes à roda de Jerusalém, assim o Senhor está em volta do seu povo, desde agora e para sempre. Porque o cetro da impiedade não permanecerá sobre a sorte dos justos, para que os justos não estenda as suas mãos para a iniquidade. Faze bem, ó Senhor, aos bons e aos que são retos de coração. Quanto àqueles que se desviam para os caminhos tortuosos, levai-los, Senhor, com que praticam a maldade. Paz haverá sobre Israel. Os que confiam no Senhor serão como o monte de Sião, que não se abala, mas permanece para sempre. Assim como estes são os montes à roda de Jerusalém, assim o Senhor está em volta do seu povo, desde agora e para sempre. Porque o cetro da impiedade não permanecerá sobre a sorte dos justos, para que os justos não estenda as suas mãos para a iniquidade. Faze bem, ó Senhor, aos bons e aos que são retos de coração. Quanto àqueles que se desviam para os caminhos tortuosos, levai-los, Senhor, com que praticam a maldade. Paz haverá sobre Israel. Os que confiam no Senhor serão como o monte de Sião, que não se abala, mas permanece para sempre. Assim como estes são os montes à roda de Jerusalém, assim o Senhor está em volta do seu povo, desde agora e para sempre. Porque o cetro da impiedade não permanecerá sobre a sorte dos justos, para que os justos não estenda as suas mãos para a iniquidade. Faze bem, ó Senhor, aos bons e aos que são retos de coração. Quanto àqueles que se desviam para os caminhos tortuosos, levai-los, Senhor, com que praticam a maldade. Paz haverá sobre Israel. Os que confiam no Senhor serão como o monte de Sião, que não se abala, mas permanece para sempre. Assim como estes são os montes à roda de Jerusalém, assim o Senhor está em volta do seu povo, desde agora e para sempre. Porque o cetro da impiedade não permanecerá sobre a sorte dos justos, para que os justos não estenda as suas mãos para a iniquidade. Faze bem, ó Senhor, aos bons e aos que são retos de coração. Quanto àqueles que se desviam para os caminhos tortuosos, levai-los, Senhor, com que praticam a maldade. Paz haverá sobre Israel. Os que confiam no Senhor serão como o monte de Sião, que não se abala, mas permanece para sempre.
Assim como estes são os montes à roda de Jerusalém, assim o Senhor está em volta do seu povo, desde agora e para sempre. Porque o cetro da impiedade não permanecerá sobre a sorte dos justos, para que os justos não estenda as suas mãos para a iniquidade. Faze bem, ó Senhor, aos bons e aos que são retos de coração. Quanto àqueles que se desviam para os caminhos tortuosos, levai-los, Senhor, com que praticam a maldade. Paz haverá sobre Israel. Os que confiam no Senhor serão como o monte de Sião, que não se abala, mas permanece para sempre. Assim como estes são os montes à roda de Jerusalém, assim o Senhor está em volta do seu povo, desde agora e para sempre. Porque o cetro da impiedade não permanecerá sobre a sorte dos justos, para que os justos não estenda as suas mãos para a iniquidade. Faze bem, ó Senhor, aos bons e aos que são retos de coração. Quanto àqueles que se desviam para os caminhos tortuosos, levai-los, Senhor, com que praticam a maldade. Paz haverá sobre Israel. Os que confiam no Senhor serão como o monte de Sião, que não se abala, mas permanece para sempre. Assim como estes são os montes à roda de Jerusalém, assim o Senhor está em volta do seu povo, desde agora e para sempre. Porque o cetro da impiedade não permanecerá sobre a sorte dos justos, para que os justos não estenda as suas mãos para a iniquidade. Faze bem, ó Senhor, aos bons e aos que são retos de coração. Quanto àqueles que se desviam para os caminhos tortuosos, levai-los, Senhor, com que praticam a maldade. Paz haverá sobre Israel. Os que confiam no Senhor serão como o monte de Sião, que não se abala, mas permanece para sempre. Assim como estes são os montes à roda de Jerusalém, assim o Senhor está em volta do seu povo, desde agora e para sempre. Porque o cetro da impiedade não permanecerá sobre a sorte dos justos, para que os justos não estenda as suas mãos para a iniquidade. Faze bem, ó Senhor, aos bons e aos que são retos de coração. Quanto àqueles que se desviam para os caminhos tortuosos, levai-los, Senhor, com que praticam a maldade. Paz haverá sobre Israel. Os que confiam no Senhor serão como o monte de Sião, que não se abala, mas permanece para sempre. Assim como estes são os montes à roda de Jerusalém, assim o Senhor está em volta do seu povo, desde agora e para sempre. Porque o cetro da impiedade não permanecerá sobre a sorte dos justos, para que os justos não estenda as suas mãos para a iniquidade. Faze bem, ó Senhor, aos bons e aos que são retos de coração. Quanto àqueles que se desviam para os caminhos tortuosos, levai-los, Senhor, com que praticam a maldade. Paz haverá sobre Israel. Os que confiam no Senhor serão como o monte de Sião, que não se abala, mas permanece para sempre. Assim como estes são os montes à roda de Jerusalém, assim o Senhor está em volta do seu povo, desde agora e para sempre. Porque o cetro da impiedade não permanecerá sobre a sorte dos justos, para que os justos não estenda as suas mãos para a iniquidade. Faze bem, ó Senhor, aos bons e aos que são retos de coração. Quanto àqueles que se desviam para os caminhos tortuosos, levai-los, Senhor,
com que praticam a maldade. Paz haverá sobre Israel. Os que confiam no Senhor serão como o monte de Sião, que não se abala, mas permanece para sempre. Assim como estes são os montes à roda de Jerusalém, assim o Senhor está em volta do seu povo, desde agora e para sempre. Porque o cetro da impiedade não permanecerá sobre a sorte dos justos, para que os justos não estenda as suas mãos para a iniquidade. Faze bem, ó Senhor, aos bons e aos que são retos de coração. Quanto àqueles que se desviam para os caminhos tortuosos, levai-los, Senhor, com que praticam a maldade. Paz haverá sobre Israel. Os que confiam no Senhor serão como o monte de Sião, que não se abala, mas permanece para sempre. Assim como estes são os montes à roda de Jerusalém, assim o Senhor está em volta do seu povo, desde agora e para sempre. Porque o cetro da impiedade não permanecerá sobre a sorte dos justos, para que os justos não estenda as suas mãos para a iniquidade. Faze bem, ó Senhor, aos bons e aos que são retos de coração. Quanto àqueles que se desviam para os caminhos tortuosos, levai-los, Senhor, com que praticam a maldade. Paz haverá sobre Israel. Os que confiam no Senhor serão como o monte de Sião, que não se abala, mas permanece para sempre. Assim como estes são os montes à roda de Jerusalém, assim o Senhor está em volta do seu povo, desde agora e para sempre. Porque o cetro da impiedade não permanecerá sobre a sorte dos justos, para que os justos não estenda as suas mãos para a iniquidade. Faze bem, ó Senhor, aos bons e aos que são retos de coração. Quanto àqueles que se desviam para os caminhos tortuosos, levai-los, Senhor, com que praticam a maldade. Paz haverá sobre Israel. Os que confiam no Senhor serão como o monte de Sião, que não se abala, mas permanece para sempre. Assim como estes são os montes à roda de Jerusalém, assim o Senhor está em volta do seu povo, desde agora e para sempre. Porque o cetro da impiedade não permanecerá sobre a sorte dos justos, para que os justos não estenda as suas mãos para a iniquidade. Faze bem, ó Senhor, aos bons e aos que são retos de coração. Quanto àqueles que se desviam para os caminhos tortuosos, levai-los, Senhor, com que praticam a maldade. Paz haverá sobre Israel. Os que confiam no Senhor serão como o monte de Sião, que não se abala, mas permanece para sempre. Assim como estes são os montes à roda de Jerusalém, assim o Senhor está em volta do seu povo, desde agora e para sempre. Porque o cetro da impiedade não permanecerá sobre a sorte dos justos, para que os justos não estenda as suas mãos para a iniquidade. Faze bem, ó Senhor, aos bons e aos que são retos de coração. Quanto àqueles que se desviam para os caminhos tortuosos, levai-los, Senhor, com que praticam a maldade. Paz haverá sobre Israel. Os que confiam no Senhor serão como o monte de Sião, que não se abala, mas permanece para sempre. Assim como estes são os montes à roda de Jerusalém, assim o Senhor está em volta do seu povo, desde agora e para sempre. Porque o cetro da impiedade não permanecerá sobre a sorte dos justos,
para que os justos não estenda as suas mãos para a iniquidade. Faze bem, ó Senhor, aos bons e aos que são retos de coração. Quanto àqueles que se desviam para os caminhos tortuosos, levai-los, Senhor, com que praticam a maldade. Paz haverá sobre Israel. Os que confiam no Senhor serão como o monte de Sião, que não se abala, mas permanece para sempre. Assim como estes são os montes à roda de Jerusalém, assim o Senhor está em volta do seu povo, desde agora e para sempre. Porque o cetro da impiedade não permanecerá sobre a sorte dos justos, para que os justos não estenda as suas mãos para a iniquidade. Faze bem, ó Senhor, aos bons e aos que são retos de coração. Quanto àqueles que se desviam para os caminhos tortuosos, levai-los, Senhor, com que praticam a maldade. Paz haverá sobre Israel. Os que confiam no Senhor serão como o monte de Sião, que não se abala, mas permanece para sempre. Assim como estes são os montes à roda de Jerusalém, assim o Senhor está em volta do seu povo, desde agora e para sempre. Porque o cetro da impiedade não permanecerá sobre a sorte dos justos, para que os justos não estenda as suas mãos para a iniquidade. Faze bem, ó Senhor, aos bons e aos que são retos de coração. Quanto àqueles que se desviam para os caminhos tortuosos, levai-los, Senhor, com que praticam a maldade. Paz haverá sobre Israel. Os que confiam no Senhor serão como o monte de Sião, que não se abala, mas permanece para sempre. Assim como estes são os montes à roda de Jerusalém, assim o Senhor está em volta do seu povo, desde agora e para sempre. Porque o cetro da impiedade não permanecerá sobre a sorte dos justos, para que os justos não estenda as suas mãos para a iniquidade. Faze bem, ó Senhor, aos bons e aos que são retos de coração. Quanto àqueles que se desviam para os caminhos tortuosos, levai-los, Senhor, com que praticam a maldade. Paz haverá sobre Israel. Os que confiam no Senhor serão como o monte de Sião, que não se abala, mas permanece para sempre. Assim como estes são os montes à roda de Jerusalém, assim o Senhor está em volta do seu povo, desde agora e para sempre. Porque o cetro da impiedade não permanecerá sobre a sorte dos justos, para que os justos não estenda as suas mãos para a iniquidade. Faze bem, ó Senhor, aos bons e aos que são retos de coração. Quanto àqueles que se desviam para os caminhos tortuosos, levai-los, Senhor, com que praticam a maldade. Paz haverá sobre Israel. Os que confiam no Senhor serão como o monte de Sião, que não se abala, mas permanece para sempre. Assim como estes são os montes à roda de Jerusalém, assim o Senhor está em volta do seu povo, desde agora e para sempre. Porque o cetro da impiedade não permanecerá sobre a sorte dos justos, para que os justos não estenda as suas mãos para a iniquidade. Faze bem, ó Senhor, aos bons e aos que são retos de coração. Quanto àqueles que se desviam para os caminhos tortuosos, levai-los, Senhor, com que praticam a maldade. Paz haverá sobre Israel. Os que confiam no Senhor serão como o monte de Sião, que não se abala, mas permanece para sempre.
Assim como estes são os montes à roda de Jerusalém, assim o Senhor está em volta do seu povo, desde agora e para sempre. Porque o cetro da impiedade não permanecerá sobre a sorte dos justos, para que os justos não estenda as suas mãos para a iniquidade. Faze bem, ó Senhor, aos bons e aos que são retos de coração. Quanto àqueles que se desviam para os caminhos tortuosos, levai-los, Senhor, com que praticam a maldade. Paz haverá sobre Israel. Os que confiam no Senhor serão como o monte de Sião, que não se abala, mas permanece para sempre. Assim como estes são os montes à roda de Jerusalém, assim o Senhor está em volta do seu povo, desde agora e para sempre. Porque o cetro da impiedade não permanecerá sobre a sorte dos justos, para que os justos não estenda as suas mãos para a iniquidade. Faze bem, ó Senhor, aos bons e aos que são retos de coração. Quanto àqueles que se desviam para os caminhos tortuosos, levai-los, Senhor, com que praticam a maldade. Paz haverá sobre Israel. Os que confiam no Senhor serão como o monte de Sião, que não se abala, mas permanece para sempre. Assim como estes são os montes à roda de Jerusalém, assim o Senhor está em volta do seu povo, desde agora e para sempre. Porque o cetro da impiedade não permanecerá sobre a sorte dos justos, para que os justos não estenda as suas mãos para a iniquidade. Faze bem, ó Senhor, aos bons e aos que são retos de coração. Quanto àqueles que se desviam para os caminhos tortuosos, levai-los, Senhor, com que praticam a maldade. Paz haverá sobre Israel. Os que confiam no Senhor serão como o monte de Sião, que não se abala, mas permanece para sempre. Assim como estes são os montes à roda de Jerusalém, assim o Senhor está em volta do seu povo, desde agora e para sempre. Porque o cetro da impiedade não permanecerá sobre a sorte dos justos, para que os justos não estenda as suas mãos para a iniquidade. Faze bem, ó Senhor, aos bons e aos que são retos de coração. Quanto àqueles que se desviam para os caminhos tortuosos, levai-los, Senhor, com que praticam a maldade. Paz haverá sobre Israel. Os que confiam no Senhor serão como o monte de Sião, que não se abala, mas permanece para sempre. Assim como estes são os montes à roda de Jerusalém, assim o Senhor está em volta do seu povo, desde agora e para sempre. Porque o cetro da impiedade não permanecerá sobre a sorte dos justos, para que os justos não estenda as suas mãos para a iniquidade. Faze bem, ó Senhor, aos bons e aos que são retos de coração. Quanto àqueles que se desviam para os caminhos tortuosos, levai-los, Senhor, com que praticam a maldade. Paz haverá sobre Israel. Os que confiam no Senhor serão como o monte de Sião, que não se abala, mas permanece para sempre. Assim como estes são os montes à roda de Jerusalém, assim o Senhor está em volta do seu povo, desde agora e para sempre. Porque o cetro da impiedade não permanecerá sobre a sorte dos justos, para que os justos não estenda as suas mãos para a iniquidade. Faze bem, ó Senhor, aos bons e aos que são retos de coração. Quanto àqueles que se desviam para os caminhos tortuosos, levai-los, Senhor,
com que praticam a maldade. Paz haverá sobre Israel. Os que confiam no Senhor serão como o monte de Sião, que não se abala, mas permanece para sempre. Assim como estes são os montes à roda de Jerusalém, assim o Senhor está em volta do seu povo, desde agora e para sempre. Porque o cetro da impiedade não permanecerá sobre a sorte dos justos, para que os justos não estenda as suas mãos para a iniquidade. Faze bem, ó Senhor, aos bons e aos que são retos de coração. Quanto àqueles que se desviam para os caminhos tortuosos, levai-los, Senhor, com que praticam a maldade. Paz haverá sobre Israel. Os que confiam no Senhor serão como o monte de Sião, que não se abala, mas permanece para sempre. Assim como estes são os montes à roda de Jerusalém, assim o Senhor está em volta do seu povo, desde agora e para sempre. Porque o cetro da impiedade não permanecerá sobre a sorte dos justos, para que os justos não estenda as suas mãos para a iniquidade. Faze bem, ó Senhor, aos bons e aos que são retos de coração. Quanto àqueles que se desviam para os caminhos tortuosos, levai-los, Senhor, com que praticam a maldade. Paz haverá sobre Israel. Os que confiam no Senhor serão como o monte de Sião, que não se abala, mas permanece para sempre. Assim como estes são os montes à roda de Jerusalém, assim o Senhor está em volta do seu povo, desde agora e para sempre. Porque o cetro da impiedade não permanecerá sobre a sorte dos justos, para que os justos não estenda as suas mãos para a iniquidade. Faze bem, ó Senhor, aos bons e aos que são retos de coração. Quanto àqueles que se desviam para os caminhos tortuosos, levai-los, Senhor, com que praticam a maldade. Paz haverá sobre Israel. Os que confiam no Senhor serão como o monte de Sião, que não se abala, mas permanece para sempre. Assim como estes são os montes à roda de Jerusalém, assim o Senhor está em volta do seu povo, desde agora e para sempre. Porque o cetro da impiedade não permanecerá sobre a sorte dos justos, para que os justos não estenda as suas mãos para a iniquidade. Faze bem, ó Senhor, aos bons e aos que são retos de coração. Quanto àqueles que se desviam para os caminhos tortuosos, levai-los, Senhor, com que praticam a maldade. Paz haverá sobre Israel. Os que confiam no Senhor serão como o monte de Sião, que não se abala, mas permanece para sempre. Assim como estes são os montes à roda de Jerusalém, assim o Senhor está em volta do seu povo, desde agora e para sempre. Porque o cetro da impiedade não permanecerá sobre a sorte dos justos, para que os justos não estenda as suas mãos para a iniquidade. Faze bem, ó Senhor, aos bons e aos que são retos de coração. Quanto àqueles que se desviam para os caminhos tortuosos, levai-los, Senhor, com que praticam a maldade. Paz haverá sobre Israel. Os que confiam no Senhor serão como o monte de Sião, que não se abala, mas permanece para sempre. Assim como estes são os montes à roda de Jerusalém, assim o Senhor está em volta do seu povo, desde agora e para sempre. Porque o cetro da impiedade não permanecerá sobre a sorte dos justos,
para que os justos não estenda as suas mãos para a iniquidade. Faze bem, ó Senhor, aos bons e aos que são retos de coração. Quanto àqueles que se desviam para os caminhos tortuosos, levai-los, Senhor, com que praticam a maldade. Paz haverá sobre Israel. Os que confiam no Senhor serão como o monte de Sião, que não se abala, mas permanece para sempre. Assim como estes são os montes à roda de Jerusalém, assim o Senhor está em volta do seu povo, desde agora e para sempre. Porque o cetro da impiedade não permanecerá sobre a sorte dos justos, para que os justos não estenda as suas mãos para a iniquidade. Faze bem, ó Senhor, aos bons e aos que são retos de coração. Quanto àqueles que se desviam para os caminhos tortuosos, levai-los, Senhor, com que praticam a maldade. Paz haverá sobre Israel. Os que confiam no Senhor serão como o monte de Sião, que não se abala, mas permanece para sempre. Assim como estes são os montes à roda de Jerusalém, assim o Senhor está em volta do seu povo, desde agora e para sempre. Porque o cetro da impiedade não permanecerá sobre a sorte dos justos, para que os justos não estenda as suas mãos para a iniquidade. Faze bem, ó Senhor, aos bons e aos que são retos de coração. Quanto àqueles que se desviam para os caminhos tortuosos, levai-los, Senhor, com que praticam a maldade. Paz haverá sobre Israel. Os que confiam no Senhor serão como o monte de Sião, que não se abala, mas permanece para sempre. Assim como estes são os montes à roda de Jerusalém, assim o Senhor está em volta do seu povo, desde agora e para sempre. Porque o cetro da impiedade não permanecerá sobre a sorte dos justos, para que os justos não estenda as suas mãos para a iniquidade. Faze bem, ó Senhor, aos bons e aos que são retos de coração. Quanto àqueles que se desviam para os caminhos tortuosos, levai-los, Senhor, com que praticam a maldade. Paz haverá sobre Israel. Os que confiam no Senhor serão como o monte de Sião, que não se abala, mas permanece para sempre. Assim como estes são os montes à roda de Jerusalém, assim o Senhor está em volta do seu povo, desde agora e para sempre. Porque o cetro da impiedade não permanecerá sobre a sorte dos justos, para que os justos não estenda as suas mãos para a iniquidade. Faze bem, ó Senhor, aos bons e aos que são retos de coração. Quanto àqueles que se desviam para os caminhos tortuosos, levai-los, Senhor, com que praticam a maldade. Paz haverá sobre Israel. Os que confiam no Senhor serão como o monte de Sião, que não se abala, mas permanece para sempre. Assim como estes são os montes à roda de Jerusalém, assim o Senhor está em volta do seu povo, desde agora e para sempre. Porque o cetro da impiedade não permanecerá sobre a sorte dos justos, para que os justos não estenda as suas mãos para a iniquidade. Faze bem, ó Senhor, aos bons e aos que são retos de coração. Quanto àqueles que se desviam para os caminhos tortuosos, levai-los, Senhor, com que praticam a maldade. Paz haverá sobre Israel. Os que confiam no Senhor serão como o monte de Sião, que não se abala, mas permanece para sempre.
Assim como estes são os montes à roda de Jerusalém, assim o Senhor está em volta do seu povo, desde agora e para sempre. Porque o cetro da impiedade não permanecerá sobre a sorte dos justos, para que os justos não estenda as suas mãos para a iniquidade. Faze bem, ó Senhor, aos bons e aos que são retos de coração. Quanto àqueles que se desviam para os caminhos tortuosos, levai-los, Senhor, com que praticam a maldade. Paz haverá sobre Israel. Os que confiam no Senhor serão como o monte de Sião, que não se abala, mas permanece para sempre. Assim como estes são os montes à roda de Jerusalém, assim o Senhor está em volta do seu povo, desde agora e para sempre. Porque o cetro da impiedade não permanecerá sobre a sorte dos justos, para que os justos não estenda as suas mãos para a iniquidade. Faze bem, ó Senhor, aos bons e aos que são retos de coração. Quanto àqueles que se desviam para os caminhos tortuosos, levai-los, Senhor, com que praticam a maldade. Paz haverá sobre Israel. Os que confiam no Senhor serão como o monte de Sião, que não se abala, mas permanece para sempre. Assim como estes são os montes à roda de Jerusalém, assim o Senhor está em volta do seu povo, desde agora e para sempre. Porque o cetro da impiedade não permanecerá sobre a sorte dos justos, para que os justos não estenda as suas mãos para a iniquidade. Faze bem, ó Senhor, aos bons e aos que são retos de coração. Quanto àqueles que se desviam para os caminhos tortuosos, levai-los, Senhor, com que praticam a maldade. Paz haverá sobre Israel. Os que confiam no Senhor serão como o monte de Sião, que não se abala, mas permanece para sempre. Assim como estes são os montes à roda de Jerusalém, assim o Senhor está em volta do seu povo, desde agora e para sempre. Porque o cetro da impiedade não permanecerá sobre a sorte dos justos, para que os justos não estenda as suas mãos para a iniquidade. Faze bem, ó Senhor, aos bons e aos que são retos de coração. Quanto àqueles que se desviam para os caminhos tortuosos, levai-los, Senhor, com que praticam a maldade. Paz haverá sobre Israel. Os que confiam no Senhor serão como o monte de Sião, que não se abala, mas permanece para sempre. Assim como estes são os montes à roda de Jerusalém, assim o Senhor está em volta do seu povo, desde agora e para sempre. Porque o cetro da impiedade não permanecerá sobre a sorte dos justos, para que os justos não estenda as suas mãos para a iniquidade. Faze bem, ó Senhor, aos bons e aos que são retos de coração. Quanto àqueles que se desviam para os caminhos tortuosos, levai-los, Senhor, com que praticam a maldade. Paz haverá sobre Israel. Os que confiam no Senhor serão como o monte de Sião, que não se abala, mas permanece para sempre. Assim como estes são os montes à roda de Jerusalém, assim o Senhor está em volta do seu povo, desde agora e para sempre. Porque o cetro da impiedade não permanecerá sobre a sorte dos justos, para que os justos não estenda as suas mãos para a iniquidade. Faze bem, ó Senhor, aos bons e aos que são retos de coração. Quanto àqueles que se desviam para os caminhos tortuosos, levai-los, Senhor,
com que praticam a maldade. Paz haverá sobre Israel. Os que confiam no Senhor serão como o monte de Sião, que não se abala, mas permanece para sempre. Assim como estes são os montes à roda de Jerusalém, assim o Senhor está em volta do seu povo, desde agora e para sempre. Porque o cetro da impiedade não permanecerá sobre a sorte dos justos, para que os justos não estenda as suas mãos para a iniquidade. Faze bem, ó Senhor, aos bons e aos que são retos de coração. Quanto àqueles que se desviam para os caminhos tortuosos, levai-los, Senhor, com que praticam a maldade. Paz haverá sobre Israel. Os que confiam no Senhor serão como o monte de Sião, que não se abala, mas permanece para sempre. Assim como estes são os montes à roda de Jerusalém, assim o Senhor está em volta do seu povo, desde agora e para sempre. Porque o cetro da impiedade não permanecerá sobre a sorte dos justos, para que os justos não estenda as suas mãos para a iniquidade. Faze bem, ó Senhor, aos bons e aos que são retos de coração. Quanto àqueles que se desviam para os caminhos tortuosos, levai-los, Senhor, com que praticam a maldade. Paz haverá sobre Israel. Os que confiam no Senhor serão como o monte de Sião, que não se abala, mas permanece para sempre. Assim como estes são os montes à roda de Jerusalém, assim o Senhor está em volta do seu povo, desde agora e para sempre. Porque o cetro da impiedade não permanecerá sobre a sorte dos justos, para que os justos não estenda as suas mãos para a iniquidade. Faze bem, ó Senhor, aos bons e aos que são retos de coração. Quanto àqueles que se desviam para os caminhos tortuosos, levai-los, Senhor, com que praticam a maldade. Paz haverá sobre Israel. Os que confiam no Senhor serão como o monte de Sião, que não se abala, mas permanece para sempre. Assim como estes são os montes à roda de Jerusalém, assim o Senhor está em volta do seu povo, desde agora e para sempre. Porque o cetro da impiedade não permanecerá sobre a sorte dos justos, para que os justos não estenda as suas mãos para a iniquidade. Faze bem, ó Senhor, aos bons e aos que são retos de coração. Quanto àqueles que se desviam para os caminhos tortuosos, levai-los, Senhor, com que praticam a maldade. Paz haverá sobre Israel. Os que confiam no Senhor serão como o monte de Sião, que não se abala, mas permanece para sempre. Assim como estes são os montes à roda de Jerusalém, assim o Senhor está em volta do seu povo, desde agora e para sempre. Porque o cetro da impiedade não permanecerá sobre a sorte dos justos, para que os justos não estenda as suas mãos para a iniquidade. Faze bem, ó Senhor, aos bons e aos que são retos de coração. Quanto àqueles que se desviam para os caminhos tortuosos, levai-los, Senhor, com que praticam a maldade. Paz haverá sobre Israel. Os que confiam no Senhor serão como o monte de Sião, que não se abala, mas permanece para sempre. Assim como estes são os montes à roda de Jerusalém, assim o Senhor está em volta do seu povo, desde agora e para sempre. Porque o cetro da impiedade não permanecerá sobre a sorte dos justos,
para que os justos não estenda as suas mãos para a iniquidade. Faze bem, ó Senhor, aos bons e aos que são retos de coração. Quanto àqueles que se desviam para os caminhos tortuosos, levai-los, Senhor, com que praticam a maldade. Paz haverá sobre Israel. Os que confiam no Senhor serão como o monte de Sião, que não se abala, mas permanece para sempre. Assim como estes são os montes à roda de Jerusalém, assim o Senhor está em volta do seu povo, desde agora e para sempre. Porque o cetro da impiedade não permanecerá sobre a sorte dos justos, para que os justos não estenda as suas mãos para a iniquidade. Faze bem, ó Senhor, aos bons e aos que são retos de coração. Quanto àqueles que se desviam para os caminhos tortuosos, levai-los, Senhor, com que praticam a maldade. Paz haverá sobre Israel. Os que confiam no Senhor serão como o monte de Sião, que não se abala, mas permanece para sempre. Assim como estes são os montes à roda de Jerusalém, assim o Senhor está em volta do seu povo, desde agora e para sempre. Porque o cetro da impiedade não permanecerá sobre a sorte dos justos, para que os justos não estenda as suas mãos para a iniquidade. Faze bem, ó Senhor, aos bons e aos que são retos de coração. Quanto àqueles que se desviam para os caminhos tortuosos, levai-los, Senhor, com que praticam a maldade. Paz haverá sobre Israel. Os que confiam no Senhor serão como o monte de Sião, que não se abala, mas permanece para sempre. Assim como estes são os montes à roda de Jerusalém, assim o Senhor está em volta do seu povo, desde agora e para sempre. Porque o cetro da impiedade não permanecerá sobre a sorte dos justos, para que os justos não estenda as suas mãos para a iniquidade. Faze bem, ó Senhor, aos bons e aos que são retos de coração. Quanto àqueles que se desviam para os caminhos tortuosos, levai-los, Senhor, com que praticam a maldade. Paz haverá sobre Israel. Os que confiam no Senhor serão como o monte de Sião, que não se abala, mas permanece para sempre. Assim como estes são os montes à roda de Jerusalém, assim o Senhor está em volta do seu povo, desde agora e para sempre. Porque o cetro da impiedade não permanecerá sobre a sorte dos justos, para que os justos não estenda as suas mãos para a iniquidade. Faze bem, ó Senhor, aos bons e aos que são retos de coração. Quanto àqueles que se desviam para os caminhos tortuosos, levai-los, Senhor, com que praticam a maldade. Paz haverá sobre Israel. Os que confiam no Senhor serão como o monte de Sião, que não se abala, mas permanece para sempre. Assim como estes são os montes à roda de Jerusalém, assim o Senhor está em volta do seu povo, desde agora e para sempre. Porque o cetro da impiedade não permanecerá sobre a sorte dos justos, para que os justos não estenda as suas mãos para a iniquidade. Faze bem, ó Senhor, aos bons e aos que são retos de coração. Quanto àqueles que se desviam para os caminhos tortuosos, levai-los, Senhor, com que praticam a maldade. Paz haverá sobre Israel. Os que confiam no Senhor serão como o monte de Sião, que não se abala, mas permanece para sempre.
Assim como estes são os montes à roda de Jerusalém, assim o Senhor está em volta do seu povo, desde agora e para sempre. Porque o cetro da impiedade não permanecerá sobre a sorte dos justos, para que os justos não estenda as suas mãos para a iniquidade. Faze bem, ó Senhor, aos bons e aos que são retos de coração. Quanto àqueles que se desviam para os caminhos tortuosos, levai-los, Senhor, com que praticam a maldade. Paz haverá sobre Israel. Os que confiam no Senhor serão como o monte de Sião, que não se abala, mas permanece para sempre. Assim como estes são os montes à roda de Jerusalém, assim o Senhor está em volta do seu povo, desde agora e para sempre. Porque o cetro da impiedade não permanecerá sobre a sorte dos justos, para que os justos não estenda as suas mãos para a iniquidade. Faze bem, ó Senhor, aos bons e aos que são retos de coração. Quanto àqueles que se desviam para os caminhos tortuosos, levai-los, Senhor, com que praticam a maldade. Paz haverá sobre Israel. Os que confiam no Senhor serão como o monte de Sião, que não se abala, mas permanece para sempre. Assim como estes são os montes à roda de Jerusalém, assim o Senhor está em volta do seu povo, desde agora e para sempre. Porque o cetro da impiedade não permanecerá sobre a sorte dos justos, para que os justos não estenda as suas mãos para a iniquidade. Faze bem, ó Senhor, aos bons e aos que são retos de coração. Quanto àqueles que se desviam para os caminhos tortuosos, levai-los, Senhor, com que praticam a maldade. Paz haverá sobre Israel. Os que confiam no Senhor serão como o monte de Sião, que não se abala, mas permanece para sempre. Assim como estes são os montes à roda de Jerusalém, assim o Senhor está em volta do seu povo, desde agora e para sempre. Porque o cetro da impiedade não permanecerá sobre a sorte dos justos, para que os justos não estenda as suas mãos para a iniquidade. Faze bem, ó Senhor, aos bons e aos que são retos de coração. Quanto àqueles que se desviam para os caminhos tortuosos, levai-los, Senhor, com que praticam a maldade. Paz haverá sobre Israel. Os que confiam no Senhor serão como o monte de Sião, que não se abala, mas permanece para sempre. Assim como estes são os montes à roda de Jerusalém, assim o Senhor está em volta do seu povo, desde agora e para sempre. Porque o cetro da impiedade não permanecerá sobre a sorte dos justos, para que os justos não estenda as suas mãos para a iniquidade. Faze bem, ó Senhor, aos bons e aos que são retos de coração. Quanto àqueles que se desviam para os caminhos tortuosos, levai-los, Senhor, com que praticam a maldade. Paz haverá sobre Israel. Os que confiam no Senhor serão como o monte de Sião, que não se abala, mas permanece para sempre. Assim como estes são os montes à roda de Jerusalém, assim o Senhor está em volta do seu povo, desde agora e para sempre. Porque o cetro da impiedade não permanecerá sobre a sorte dos justos, para que os justos não estenda as suas mãos para a iniquidade. Faze bem, ó Senhor, aos bons e aos que são retos de coração. Quanto àqueles que se desviam para os caminhos tortuosos, levai-los, Senhor,
com que praticam a maldade. Paz haverá sobre Israel. Os que confiam no Senhor serão como o monte de Sião, que não se abala, mas permanece para sempre. Assim como estes são os montes à roda de Jerusalém, assim o Senhor está em volta do seu povo, desde agora e para sempre. Porque o cetro da impiedade não permanecerá sobre a sorte dos justos, para que os justos não estenda as suas mãos para a iniquidade. Faze bem, ó Senhor, aos bons e aos que são retos de coração. Quanto àqueles que se desviam para os caminhos tortuosos, levai-los, Senhor, com que praticam a maldade. Paz haverá sobre Israel. Os que confiam no Senhor serão como o monte de Sião, que não se abala, mas permanece para sempre. Assim como estes são os montes à roda de Jerusalém, assim o Senhor está em volta do seu povo, desde agora e para sempre. Porque o cetro da impiedade não permanecerá sobre a sorte dos justos, para que os justos não estenda as suas mãos para a iniquidade. Faze bem, ó Senhor, aos bons e aos que são retos de coração. Quanto àqueles que se desviam para os caminhos tortuosos, levai-los, Senhor, com que praticam a maldade. Paz haverá sobre Israel. Os que confiam no Senhor serão como o monte de Sião, que não se abala, mas permanece para sempre. Assim como estes são os montes à roda de Jerusalém, assim o Senhor está em volta do seu povo, desde agora e para sempre. Porque o cetro da impiedade não permanecerá sobre a sorte dos justos, para que os justos não estenda as suas mãos para a iniquidade. Faze bem, ó Senhor, aos bons e aos que são retos de coração. Quanto àqueles que se desviam para os caminhos tortuosos, levai-los, Senhor, com que praticam a maldade. Paz haverá sobre Israel. Os que confiam no Senhor serão como o monte de Sião, que não se abala, mas permanece para sempre. Assim como estes são os montes à roda de Jerusalém, assim o Senhor está em volta do seu povo, desde agora e para sempre. Porque o cetro da impiedade não permanecerá sobre a sorte dos justos, para que os justos não estenda as suas mãos para a iniquidade. Faze bem, ó Senhor, aos bons e aos que são retos de coração. Quanto àqueles que se desviam para os caminhos tortuosos, levai-los, Senhor, com que praticam a maldade. Paz haverá sobre Israel. Os que confiam no Senhor serão como o monte de Sião, que não se abala, mas permanece para sempre. Assim como estes são os montes à roda de Jerusalém, assim o Senhor está em volta do seu povo, desde agora e para sempre. Porque o cetro da impiedade não permanecerá sobre a sorte dos justos, para que os justos não estenda as suas mãos para a iniquidade. Faze bem, ó Senhor, aos bons e aos que são retos de coração. Quanto àqueles que se desviam para os caminhos tortuosos, levai-los, Senhor, com que praticam a maldade. Paz haverá sobre Israel. Os que confiam no Senhor serão como o monte de Sião, que não se abala, mas permanece para sempre. Assim como estes são os montes à roda de Jerusalém, assim o Senhor está em volta do seu povo, desde agora e para sempre. Porque o cetro da impiedade não permanecerá sobre a sorte dos justos,
para que os justos não estenda as suas mãos para a iniquidade. Faze bem, ó Senhor, aos bons e aos que são retos de coração. Quanto àqueles que se desviam para os caminhos tortuosos, levai-los, Senhor, com que praticam a maldade. Paz haverá sobre Israel. Os que confiam no Senhor serão como o monte de Sião, que não se abala, mas permanece para sempre. Assim como estes são os montes à roda de Jerusalém, assim o Senhor está em volta do seu povo, desde agora e para sempre. Porque o cetro da impiedade não permanecerá sobre a sorte dos justos, para que os justos não estenda as suas mãos para a iniquidade. Faze bem, ó Senhor, aos bons e aos que são retos de coração. Quanto àqueles que se desviam para os caminhos tortuosos, levai-los, Senhor, com que praticam a maldade. Paz haverá sobre Israel. Os que confiam no Senhor serão como o monte de Sião, que não se abala, mas permanece para sempre. Assim como estes são os montes à roda de Jerusalém, assim o Senhor está em volta do seu povo, desde agora e para sempre. Porque o cetro da impiedade não permanecerá sobre a sorte dos justos, para que os justos não estenda as suas mãos para a iniquidade. Faze bem, ó Senhor, aos bons e aos que são retos de coração. Quanto àqueles que se desviam para os caminhos tortuosos, levai-los, Senhor, com que praticam a maldade. Paz haverá sobre Israel. Os que confiam no Senhor serão como o monte de Sião, que não se abala, mas permanece para sempre. Assim como estes são os montes à roda de Jerusalém, assim o Senhor está em volta do seu povo, desde agora e para sempre. Porque o cetro da impiedade não permanecerá sobre a sorte dos justos, para que os justos não estenda as suas mãos para a iniquidade. Faze bem, ó Senhor, aos bons e aos que são retos de coração. Quanto àqueles que se desviam para os caminhos tortuosos, levai-los, Senhor, com que praticam a maldade. Paz haverá sobre Israel. Os que confiam no Senhor serão como o monte de Sião, que não se abala, mas permanece para sempre. Assim como estes são os montes à roda de Jerusalém, assim o Senhor está em volta do seu povo, desde agora e para sempre. Porque o cetro da impiedade não permanecerá sobre a sorte dos justos, para que os justos não estenda as suas mãos para a iniquidade. Faze bem, ó Senhor, aos bons e aos que são retos de coração. Quanto àqueles que se desviam para os caminhos tortuosos, levai-los, Senhor, com que praticam a maldade. Paz haverá sobre Israel. Os que confiam no Senhor serão como o monte de Sião, que não se abala, mas permanece para sempre. Assim como estes são os montes à roda de Jerusalém, assim o Senhor está em volta do seu povo, desde agora e para sempre. Porque o cetro da impiedade não permanecerá sobre a sorte dos justos, para que os justos não estenda as suas mãos para a iniquidade. Faze bem, ó Senhor, aos bons e aos que são retos de coração. Quanto àqueles que se desviam para os caminhos tortuosos, levai-los, Senhor, com que praticam a maldade. Paz haverá sobre Israel. Os que confiam no Senhor serão como o monte de Sião, que não se abala, mas permanece para sempre.
Assim como estes são os montes à roda de Jerusalém, assim o Senhor está em volta do seu povo, desde agora e para sempre. Porque o cetro da impiedade não permanecerá sobre a sorte dos justos, para que os justos não estenda as suas mãos para a iniquidade. Faze bem, ó Senhor, aos bons e aos que são retos de coração. Quanto àqueles que se desviam para os caminhos tortuosos, levai-los, Senhor, com que praticam a maldade. Paz haverá sobre Israel. Os que confiam no Senhor serão como o monte de Sião, que não se abala, mas permanece para sempre. Assim como estes são os montes à roda de Jerusalém, assim o Senhor está em volta do seu povo, desde agora e para sempre. Porque o cetro da impiedade não permanecerá sobre a sorte dos justos, para que os justos não estenda as suas mãos para a iniquidade. Faze bem, ó Senhor, aos bons e aos que são retos de coração. Quanto àqueles que se desviam para os caminhos tortuosos, levai-los, Senhor, com que praticam a maldade. Paz haverá sobre Israel. Os que confiam no Senhor serão como o monte de Sião, que não se abala, mas permanece para sempre. Assim como estes são os montes à roda de Jerusalém, assim o Senhor está em volta do seu povo, desde agora e para sempre. Porque o cetro da impiedade não permanecerá sobre a sorte dos justos, para que os justos não estenda as suas mãos para a iniquidade. Faze bem, ó Senhor, aos bons e aos que são retos de coração. Quanto àqueles que se desviam para os caminhos tortuosos, levai-los, Senhor, com que praticam a maldade. Paz haverá sobre Israel. Os que confiam no Senhor serão como o monte de Sião, que não se abala, mas permanece para sempre. Assim como estes são os montes à roda de Jerusalém, assim o Senhor está em volta do seu povo, desde agora e para sempre. Porque o cetro da impiedade não permanecerá sobre a sorte dos justos, para que os justos não estenda as suas mãos para a iniquidade. Faze bem, ó Senhor, aos bons e aos que são retos de coração. Quanto àqueles que se desviam para os caminhos tortuosos, levai-los, Senhor, com que praticam a maldade. Paz haverá sobre Israel. Os que confiam no Senhor serão como o monte de Sião, que não se abala, mas permanece para sempre. Assim como estes são os montes à roda de Jerusalém, assim o Senhor está em volta do seu povo, desde agora e para sempre. Porque o cetro da impiedade não permanecerá sobre a sorte dos justos, para que os justos não estenda as suas mãos para a iniquidade. Faze bem, ó Senhor, aos bons e aos que são retos de coração. Quanto àqueles que se desviam para os caminhos tortuosos, levai-los, Senhor, com que praticam a maldade. Paz haverá sobre Israel. Os que confiam no Senhor serão como o monte de Sião, que não se abala, mas permanece para sempre. Assim como estes são os montes à roda de Jerusalém, assim o Senhor está em volta do seu povo, desde agora e para sempre. Porque o cetro da impiedade não permanecerá sobre a sorte dos justos, para que os justos não estenda as suas mãos para a iniquidade. Faze bem, ó Senhor, aos bons e aos que são retos de coração. Quanto àqueles que se desviam para os caminhos tortuosos, levai-los, Senhor,
com que praticam a maldade. Paz haverá sobre Israel. Os que confiam no Senhor serão como o monte de Sião, que não se abala, mas permanece para sempre. Assim como estes são os montes à roda de Jerusalém, assim o Senhor está em volta do seu povo, desde agora e para sempre. Porque o cetro da impiedade não permanecerá sobre a sorte dos justos, para que os justos não estenda as suas mãos para a iniquidade. Faze bem, ó Senhor, aos bons e aos que são retos de coração. Quanto àqueles que se desviam para os caminhos tortuosos, levai-los, Senhor, com que praticam a maldade. Paz haverá sobre Israel. Os que confiam no Senhor serão como o monte de Sião, que não se abala, mas permanece para sempre. Assim como estes são os montes à roda de Jerusalém, assim o Senhor está em volta do seu povo, desde agora e para sempre. Porque o cetro da impiedade não permanecerá sobre a sorte dos justos, para que os justos não estenda as suas mãos para a iniquidade. Faze bem, ó Senhor, aos bons e aos que são retos de coração. Quanto àqueles que se desviam para os caminhos tortuosos, levai-los, Senhor, com que praticam a maldade. Paz haverá sobre Israel. Os que confiam no Senhor serão como o monte de Sião, que não se abala, mas permanece para sempre. Assim como estes são os montes à roda de Jerusalém, assim o Senhor está em volta do seu povo, desde agora e para sempre. Porque o cetro da impiedade não permanecerá sobre a sorte dos justos, para que os justos não estenda as suas mãos para a iniquidade. Faze bem, ó Senhor, aos bons e aos que são retos de coração. Quanto àqueles que se desviam para os caminhos tortuosos, levai-los, Senhor, com que praticam a maldade. Paz haverá sobre Israel. Os que confiam no Senhor serão como o monte de Sião, que não se abala, mas permanece para sempre. Assim como estes são os montes à roda de Jerusalém, assim o Senhor está em volta do seu povo, desde agora e para sempre. Porque o cetro da impiedade não permanecerá sobre a sorte dos justos, para que os justos não estenda as suas mãos para a iniquidade. Faze bem, ó Senhor, aos bons e aos que são retos de coração. Quanto àqueles que se desviam para os caminhos tortuosos, levai-los, Senhor, com que praticam a maldade. Paz haverá sobre Israel. Os que confiam no Senhor serão como o monte de Sião, que não se abala, mas permanece para sempre. Assim como estes são os montes à roda de Jerusalém, assim o Senhor está em volta do seu povo, desde agora e para sempre. Porque o cetro da impiedade não permanecerá sobre a sorte dos justos, para que os justos não estenda as suas mãos para a iniquidade. Faze bem, ó Senhor, aos bons e aos que são retos de coração. Quanto àqueles que se desviam para os caminhos tortuosos, levai-los, Senhor, com que praticam a maldade. Paz haverá sobre Israel. Os que confiam no Senhor serão como o monte de Sião, que não se abala, mas permanece para sempre. Assim como estes são os montes à roda de Jerusalém, assim o Senhor está em volta do seu povo, desde agora e para sempre. Porque o cetro da impiedade não permanecerá sobre a sorte dos justos,
para que os justos não estenda as suas mãos para a iniquidade. Faze bem, ó Senhor, aos bons e aos que são retos de coração. Quanto àqueles que se desviam para os caminhos tortuosos, levai-los, Senhor, com que praticam a maldade. Paz haverá sobre Israel. Os que confiam no Senhor serão como o monte de Sião, que não se abala, mas permanece para sempre. Assim como estes são os montes à roda de Jerusalém, assim o Senhor está em volta do seu povo, desde agora e para sempre. Porque o cetro da impiedade não permanecerá sobre a sorte dos justos, para que os justos não estenda as suas mãos para a iniquidade. Faze bem, ó Senhor, aos bons e aos que são retos de coração. Quanto àqueles que se desviam para os caminhos tortuosos, levai-los, Senhor, com que praticam a maldade. Paz haverá sobre Israel. Os que confiam no Senhor serão como o monte de Sião, que não se abala, mas permanece para sempre. Assim como estes são os montes à roda de Jerusalém, assim o Senhor está em volta do seu povo, desde agora e para sempre. Porque o cetro da impiedade não permanecerá sobre a sorte dos justos, para que os justos não estenda as suas mãos para a iniquidade. Faze bem, ó Senhor, aos bons e aos que são retos de coração. Quanto àqueles que se desviam para os caminhos tortuosos, levai-los, Senhor, com que praticam a maldade. Paz haverá sobre Israel. Os que confiam no Senhor serão como o monte de Sião, que não se abala, mas permanece para sempre. Assim como estes são os montes à roda de Jerusalém, assim o Senhor está em volta do seu povo, desde agora e para sempre. Porque o cetro da impiedade não permanecerá sobre a sorte dos justos, para que os justos não estenda as suas mãos para a iniquidade. Faze bem, ó Senhor, aos bons e aos que são retos de coração. Quanto àqueles que se desviam para os caminhos tortuosos, levai-los, Senhor, com que praticam a maldade. Paz haverá sobre Israel. Os que confiam no Senhor serão como o monte de Sião, que não se abala, mas permanece para sempre. Assim como estes são os montes à roda de Jerusalém, assim o Senhor está em volta do seu povo, desde agora e para sempre. Porque o cetro da impiedade não permanecerá sobre a sorte dos justos, para que os justos não estenda as suas mãos para a iniquidade. Faze bem, ó Senhor, aos bons e aos que são retos de coração. Quanto àqueles que se desviam para os caminhos tortuosos, levai-los, Senhor, com que praticam a maldade. Paz haverá sobre Israel. Os que confiam no Senhor serão como o monte de Sião, que não se abala, mas permanece para sempre. Assim como estes são os montes à roda de Jerusalém, assim o Senhor está em volta do seu povo, desde agora e para sempre. Porque o cetro da impiedade não permanecerá sobre a sorte dos justos, para que os justos não estenda as suas mãos para a iniquidade. Faze bem, ó Senhor, aos bons e aos que são retos de coração. Quanto àqueles que se desviam para os caminhos tortuosos, levai-los, Senhor, com que praticam a maldade. Paz haverá sobre Israel. Os que confiam no Senhor serão como o monte de Sião, que não se abala, mas permanece para sempre.
Assim como estes são os montes à roda de Jerusalém, assim o Senhor está em volta do seu povo, desde agora e para sempre. Porque o cetro da impiedade não permanecerá sobre a sorte dos justos, para que os justos não estenda as suas mãos para a iniquidade. Faze bem, ó Senhor, aos bons e aos que são retos de coração. Quanto àqueles que se desviam para os caminhos tortuosos, levai-los, Senhor, com que praticam a maldade. Paz haverá sobre Israel. Os que confiam no Senhor serão como o monte de Sião, que não se abala, mas permanece para sempre. Assim como estes são os montes à roda de Jerusalém, assim o Senhor está em volta do seu povo, desde agora e para sempre. Porque o cetro da impiedade não permanecerá sobre a sorte dos justos, para que os justos não estenda as suas mãos para a iniquidade. Faze bem, ó Senhor, aos bons e aos que são retos de coração. Quanto àqueles que se desviam para os caminhos tortuosos, levai-los, Senhor, com que praticam a maldade. Paz haverá sobre Israel. Os que confiam no Senhor serão como o monte de Sião, que não se abala, mas permanece para sempre. Assim como estes são os montes à roda de Jerusalém, assim o Senhor está em volta do seu povo, desde agora e para sempre. Porque o cetro da impiedade não permanecerá sobre a sorte dos justos, para que os justos não estenda as suas mãos para a iniquidade. Faze bem, ó Senhor, aos bons e aos que são retos de coração. Quanto àqueles que se desviam para os caminhos tortuosos, levai-los, Senhor, com que praticam a maldade. Paz haverá sobre Israel. Os que confiam no Senhor serão como o monte de Sião, que não se abala, mas permanece para sempre. Assim como estes são os montes à roda de Jerusalém, assim o Senhor está em volta do seu povo, desde agora e para sempre. Porque o cetro da impiedade não permanecerá sobre a sorte dos justos, para que os justos não estenda as suas mãos para a iniquidade. Faze bem, ó Senhor, aos bons e aos que são retos de coração. Quanto àqueles que se desviam para os caminhos tortuosos, levai-los, Senhor, com que praticam a maldade. Paz haverá sobre Israel. Os que confiam no Senhor serão como o monte de Sião, que não se abala, mas permanece para sempre. Assim como estes são os montes à roda de Jerusalém, assim o Senhor está em volta do seu povo, desde agora e para sempre. Porque o cetro da impiedade não permanecerá sobre a sorte dos justos, para que os justos não estenda as suas mãos para a iniquidade. Faze bem, ó Senhor, aos bons e aos que são retos de coração. Quanto àqueles que se desviam para os caminhos tortuosos, levai-los, Senhor, com que praticam a maldade. Paz haverá sobre Israel. Os que confiam no Senhor serão como o monte de Sião, que não se abala, mas permanece para sempre. Assim como estes são os montes à roda de Jerusalém, assim o Senhor está em volta do seu povo, desde agora e para sempre. Porque o cetro da impiedade não permanecerá sobre a sorte dos justos, para que os justos não estenda as suas mãos para a iniquidade. Faze bem, ó Senhor, aos bons e aos que são retos de coração. Quanto àqueles que se desviam para os caminhos tortuosos, levai-los, Senhor,
com que praticam a maldade. Paz haverá sobre Israel. Os que confiam no Senhor serão como o monte de Sião, que não se abala, mas permanece para sempre. Assim como estes são os montes à roda de Jerusalém, assim o Senhor está em volta do seu povo, desde agora e para sempre. Porque o cetro da impiedade não permanecerá sobre a sorte dos justos, para que os justos não estenda as suas mãos para a iniquidade. Faze bem, ó Senhor, aos bons e aos que são retos de coração. Quanto àqueles que se desviam para os caminhos tortuosos, levai-los, Senhor, com que praticam a maldade. Paz haverá sobre Israel. Os que confiam no Senhor serão como o monte de Sião, que não se abala, mas permanece para sempre. Assim como estes são os montes à roda de Jerusalém, assim o Senhor está em volta do seu povo, desde agora e para sempre. Porque o cetro da impiedade não permanecerá sobre a sorte dos justos, para que os justos não estenda as suas mãos para a iniquidade. Faze bem, ó Senhor, aos bons e aos que são retos de coração. Quanto àqueles que se desviam para os caminhos tortuosos, levai-los, Senhor, com que praticam a maldade. Paz haverá sobre Israel. Os que confiam no Senhor serão como o monte de Sião, que não se abala, mas permanece para sempre. Assim como estes são os montes à roda de Jerusalém, assim o Senhor está em volta do seu povo, desde agora e para sempre. Porque o cetro da impiedade não permanecerá sobre a sorte dos justos, para que os justos não estenda as suas mãos para a iniquidade. Faze bem, ó Senhor, aos bons e aos que são retos de coração. Quanto àqueles que se desviam para os caminhos tortuosos, levai-los, Senhor, com que praticam a maldade. Paz haverá sobre Israel. Os que confiam no Senhor serão como o monte de Sião, que não se abala, mas permanece para sempre. Assim como estes são os montes à roda de Jerusalém, assim o Senhor está em volta do seu povo, desde agora e para sempre. Porque o cetro da impiedade não permanecerá sobre a sorte dos justos, para que os justos não estenda as suas mãos para a iniquidade. Faze bem, ó Senhor, aos bons e aos que são retos de coração. Quanto àqueles que se desviam para os caminhos tortuosos, levai-los, Senhor, com que praticam a maldade. Paz haverá sobre Israel. Os que confiam no Senhor serão como o monte de Sião, que não se abala, mas permanece para sempre. Assim como estes são os montes à roda de Jerusalém, assim o Senhor está em volta do seu povo, desde agora e para sempre. Porque o cetro da impiedade não permanecerá sobre a sorte dos justos, para que os justos não estenda as suas mãos para a iniquidade. Faze bem, ó Senhor, aos bons e aos que são retos de coração. Quanto àqueles que se desviam para os caminhos tortuosos, levai-los, Senhor, com que praticam a maldade. Paz haverá sobre Israel. Os que confiam no Senhor serão como o monte de Sião, que não se abala, mas permanece para sempre. Assim como estes são os montes à roda de Jerusalém, assim o Senhor está em volta do seu povo, desde agora e para sempre. Porque o cetro da impiedade não permanecerá sobre a sorte dos justos,
para que os justos não estenda as suas mãos para a iniquidade. Faze bem, ó Senhor, aos bons e aos que são retos de coração. Quanto àqueles que se desviam para os caminhos tortuosos, levai-los, Senhor, com que praticam a maldade. Paz haverá sobre Israel. Os que confiam no Senhor serão como o monte de Sião, que não se abala, mas permanece para sempre. Assim como estes são os montes à roda de Jerusalém, assim o Senhor está em volta do seu povo, desde agora e para sempre. Porque o cetro da impiedade não permanecerá sobre a sorte dos justos, para que os justos não estenda as suas mãos para a iniquidade. Faze bem, ó Senhor, aos bons e aos que são retos de coração. Quanto àqueles que se desviam para os caminhos tortuosos, levai-los, Senhor, com que praticam a maldade. Paz haverá sobre Israel. Os que confiam no Senhor serão como o monte de Sião, que não se abala, mas permanece para sempre. Assim como estes são os montes à roda de Jerusalém, assim o Senhor está em volta do seu povo, desde agora e para sempre. Porque o cetro da impiedade não permanecerá sobre a sorte dos justos, para que os justos não estenda as suas mãos para a iniquidade. Faze bem, ó Senhor, aos bons e aos que são retos de coração. Quanto àqueles que se desviam para os caminhos tortuosos, levai-los, Senhor, com que praticam a maldade. Paz haverá sobre Israel. Os que confiam no Senhor serão como o monte de Sião, que não se abala, mas permanece para sempre. Assim como estes são os montes à roda de Jerusalém, assim o Senhor está em volta do seu povo, desde agora e para sempre. Porque o cetro da impiedade não permanecerá sobre a sorte dos justos, para que os justos não estenda as suas mãos para a iniquidade. Faze bem, ó Senhor, aos bons e aos que são retos de coração. Quanto àqueles que se desviam para os caminhos tortuosos, levai-los, Senhor, com que praticam a maldade. Paz haverá sobre Israel. Os que confiam no Senhor serão como o monte de Sião, que não se abala, mas permanece para sempre. Assim como estes são os montes à roda de Jerusalém, assim o Senhor está em volta do seu povo, desde agora e para sempre. Porque o cetro da impiedade não permanecerá sobre a sorte dos justos, para que os justos não estenda as suas mãos para a iniquidade. Faze bem, ó Senhor, aos bons e aos que são retos de coração. Quanto àqueles que se desviam para os caminhos tortuosos, levai-los, Senhor, com que praticam a maldade. Paz haverá sobre Israel. Os que confiam no Senhor serão como o monte de Sião, que não se abala, mas permanece para sempre. Assim como estes são os montes à roda de Jerusalém, assim o Senhor está em volta do seu povo, desde agora e para sempre. Porque o cetro da impiedade não permanecerá sobre a sorte dos justos, para que os justos não estenda as suas mãos para a iniquidade. Faze bem, ó Senhor, aos bons e aos que são retos de coração. Quanto àqueles que se desviam para os caminhos tortuosos, levai-los, Senhor, com que praticam a maldade. Paz haverá sobre Israel. Os que confiam no Senhor serão como o monte de Sião, que não se abala, mas permanece para sempre.
Assim como estes são os montes à roda de Jerusalém, assim o Senhor está em volta do seu povo, desde agora e para sempre. Porque o cetro da impiedade não permanecerá sobre a sorte dos justos, para que os justos não estenda as suas mãos para a iniquidade. Faze bem, ó Senhor, aos bons e aos que são retos de coração. Quanto àqueles que se desviam para os caminhos tortuosos, levai-los, Senhor, com que praticam a maldade. Paz haverá sobre Israel. Os que confiam no Senhor serão como o monte de Sião, que não se abala, mas permanece para sempre. Assim como estes são os montes à roda de Jerusalém, assim o Senhor está em volta do seu povo, desde agora e para sempre. Porque o cetro da impiedade não permanecerá sobre a sorte dos justos, para que os justos não estenda as suas mãos para a iniquidade. Faze bem, ó Senhor, aos bons e aos que são retos de coração. Quanto àqueles que se desviam para os caminhos tortuosos, levai-los, Senhor, com que praticam a maldade. Paz haverá sobre Israel. Os que confiam no Senhor serão como o monte de Sião, que não se abala, mas permanece para sempre. Assim como estes são os montes à roda de Jerusalém, assim o Senhor está em volta do seu povo, desde agora e para sempre. Porque o cetro da impiedade não permanecerá sobre a sorte dos justos, para que os justos não estenda as suas mãos para a iniquidade. Faze bem, ó Senhor, aos bons e aos que são retos de coração. Quanto àqueles que se desviam para os caminhos tortuosos, levai-los, Senhor, com que praticam a maldade. Paz haverá sobre Israel. Os que confiam no Senhor serão como o monte de Sião, que não se abala, mas permanece para sempre. Assim como estes são os montes à roda de Jerusalém, assim o Senhor está em volta do seu povo, desde agora e para sempre. Porque o cetro da impiedade não permanecerá sobre a sorte dos justos, para que os justos não estenda as suas mãos para a iniquidade. Faze bem, ó Senhor, aos bons e aos que são retos de coração. Quanto àqueles que se desviam para os caminhos tortuosos, levai-los, Senhor, com que praticam a maldade. Paz haverá sobre Israel. Os que confiam no Senhor serão como o monte de Sião, que não se abala, mas permanece para sempre. Assim como estes são os montes à roda de Jerusalém, assim o Senhor está em volta do seu povo, desde agora e para sempre. Porque o cetro da impiedade não permanecerá sobre a sorte dos justos, para que os justos não estenda as suas mãos para a iniquidade. Faze bem, ó Senhor, aos bons e aos que são retos de coração. Quanto àqueles que se desviam para os caminhos tortuosos, levai-los, Senhor, com que praticam a maldade. Paz haverá sobre Israel. Os que confiam no Senhor serão como o monte de Sião, que não se abala, mas permanece para sempre. Assim como estes são os montes à roda de Jerusalém, assim o Senhor está em volta do seu povo, desde agora e para sempre. Porque o cetro da impiedade não permanecerá sobre a sorte dos justos, para que os justos não estenda as suas mãos para a iniquidade. Faze bem, ó Senhor, aos bons e aos que são retos de coração. Quanto àqueles que se desviam para os caminhos tortuosos, levai-los, Senhor,
com que praticam a maldade. Paz haverá sobre Israel. Os que confiam no Senhor serão como o monte de Sião, que não se abala, mas permanece para sempre. Assim como estes são os montes à roda de Jerusalém, assim o Senhor está em volta do seu povo, desde agora e para sempre. Porque o cetro da impiedade não permanecerá sobre a sorte dos justos, para que os justos não estenda as suas mãos para a iniquidade. Faze bem, ó Senhor, aos bons e aos que são retos de coração. Quanto àqueles que se desviam para os caminhos tortuosos, levai-los, Senhor, com que praticam a maldade. Paz haverá sobre Israel. Os que confiam no Senhor serão como o monte de Sião, que não se abala, mas permanece para sempre. Assim como estes são os montes à roda de Jerusalém, assim o Senhor está em volta do seu povo, desde agora e para sempre. Porque o cetro da impiedade não permanecerá sobre a sorte dos justos, para que os justos não estenda as suas mãos para a iniquidade. Faze bem, ó Senhor, aos bons e aos que são retos de coração. Quanto àqueles que se desviam para os caminhos tortuosos, levai-los, Senhor, com que praticam a maldade. Paz haverá sobre Israel. Os que confiam no Senhor serão como o monte de Sião, que não se abala, mas permanece para sempre. Assim como estes são os montes à roda de Jerusalém, assim o Senhor está em volta do seu povo, desde agora e para sempre. Porque o cetro da impiedade não permanecerá sobre a sorte dos justos, para que os justos não estenda as suas mãos para a iniquidade. Faze bem, ó Senhor, aos bons e aos que são retos de coração. Quanto àqueles que se desviam para os caminhos tortuosos, levai-los, Senhor, com que praticam a maldade. Paz haverá sobre Israel. Os que confiam no Senhor serão como o monte de Sião, que não se abala, mas permanece para sempre. Assim como estes são os montes à roda de Jerusalém, assim o Senhor está em volta do seu povo, desde agora e para sempre. Porque o cetro da impiedade não permanecerá sobre a sorte dos justos, para que os justos não estenda as suas mãos para a iniquidade. Faze bem, ó Senhor, aos bons e aos que são retos de coração. Quanto àqueles que se desviam para os caminhos tortuosos, levai-los, Senhor, com que praticam a maldade. Paz haverá sobre Israel. Os que confiam no Senhor serão como o monte de Sião, que não se abala, mas permanece para sempre. Assim como estes são os montes à roda de Jerusalém, assim o Senhor está em volta do seu povo, desde agora e para sempre. Porque o cetro da impiedade não permanecerá sobre a sorte dos justos, para que os justos não estenda as suas mãos para a iniquidade. Faze bem, ó Senhor, aos bons e aos que são retos de coração. Quanto àqueles que se desviam para os caminhos tortuosos, levai-los, Senhor, com que praticam a maldade. Paz haverá sobre Israel. Os que confiam no Senhor serão como o monte de Sião, que não se abala, mas permanece para sempre. Assim como estes são os montes à roda de Jerusalém, assim o Senhor está em volta do seu povo, desde agora e para sempre. Porque o cetro da impiedade não permanecerá sobre a sorte dos justos,
para que os justos não estenda as suas mãos para a iniquidade. Faze bem, ó Senhor, aos bons e aos que são retos de coração. Quanto àqueles que se desviam para os caminhos tortuosos, levai-los, Senhor, com que praticam a maldade. Paz haverá sobre Israel. Os que confiam no Senhor serão como o monte de Sião, que não se abala, mas permanece para sempre. Assim como estes são os montes à roda de Jerusalém, assim o Senhor está em volta do seu povo, desde agora e para sempre. Porque o cetro da impiedade não permanecerá sobre a sorte dos justos, para que os justos não estenda as suas mãos para a iniquidade. Faze bem, ó Senhor, aos bons e aos que são retos de coração. Quanto àqueles que se desviam para os caminhos tortuosos, levai-los, Senhor, com que praticam a maldade. Paz haverá sobre Israel. Os que confiam no Senhor serão como o monte de Sião, que não se abala, mas permanece para sempre. Assim como estes são os montes à roda de Jerusalém, assim o Senhor está em volta do seu povo, desde agora e para sempre. Porque o cetro da impiedade não permanecerá sobre a sorte dos justos, para que os justos não estenda as suas mãos para a iniquidade. Faze bem, ó Senhor, aos bons e aos que são retos de coração. Quanto àqueles que se desviam para os caminhos tortuosos, levai-los, Senhor, com que praticam a maldade. Paz haverá sobre Israel. Os que confiam no Senhor serão como o monte de Sião, que não se abala, mas permanece para sempre. Assim como estes são os montes à roda de Jerusalém, assim o Senhor está em volta do seu povo, desde agora e para sempre. Porque o cetro da impiedade não permanecerá sobre a sorte dos justos, para que os justos não estenda as suas mãos para a iniquidade. Faze bem, ó Senhor, aos bons e aos que são retos de coração. Quanto àqueles que se desviam para os caminhos tortuosos, levai-los, Senhor, com que praticam a maldade. Paz haverá sobre Israel. Os que confiam no Senhor serão como o monte de Sião, que não se abala, mas permanece para sempre. Assim como estes são os montes à roda de Jerusalém, assim o Senhor está em volta do seu povo, desde agora e para sempre. Porque o cetro da impiedade não permanecerá sobre a sorte dos justos, para que os justos não estenda as suas mãos para a iniquidade. Faze bem, ó Senhor, aos bons e aos que são retos de coração. Quanto àqueles que se desviam para os caminhos tortuosos, levai-los, Senhor, com que praticam a maldade. Paz haverá sobre Israel. Os que confiam no Senhor serão como o monte de Sião, que não se abala, mas permanece para sempre. Assim como estes são os montes à roda de Jerusalém, assim o Senhor está em volta do seu povo, desde agora e para sempre. Porque o cetro da impiedade não permanecerá sobre a sorte dos justos, para que os justos não estenda as suas mãos para a iniquidade. Faze bem, ó Senhor, aos bons e aos que são retos de coração. Quanto àqueles que se desviam para os caminhos tortuosos, levai-los, Senhor, com que praticam a maldade. Paz haverá sobre Israel. Os que confiam no Senhor serão como o monte de Sião, que não se abala, mas permanece para sempre.
Assim como estes são os montes à roda de Jerusalém, assim o Senhor está em volta do seu povo, desde agora e para sempre. Porque o cetro da impiedade não permanecerá sobre a sorte dos justos, para que os justos não estenda as suas mãos para a iniquidade. Faze bem, ó Senhor, aos bons e aos que são retos de coração. Quanto àqueles que se desviam para os caminhos tortuosos, levai-los, Senhor, com que praticam a maldade. Paz haverá sobre Israel. Amém.